tinha esquecido aqui de dois nichos desse primeiro quarto, né? Que uma é da Elvira, né? Apresentadora de TV, né? Na década de 80, né? Que ela meio que foi até processada pela Vampira, que foi a apresentadora também nesse mesmo estilo. Na verdade, ela que foi a criadora da personagem, assim, apresentadora de filmes B, filmes de terror, que ela fazia na década de 50, né? Ela até chegou até a namorar o James Dean. Depois ela foi homenageada no filme Ed Wood, né? Do Tim Burton, né? Que ela esteve associada com esse diretor, considerado o pior diretor do cinema, né? É, trabalhou com Bela Lugosi e trabalhou naquele filme famoso, Plan 9, From the Other Planet, né? E aqui eu tenho um setzinho que eu montei, da Elvira, né? Com as figuras que eu tenho. Eu tenho na sala aquelas duas estátuas da Sideshow, né? A Coffin e aquela de Natal, que são lindas, né? Mas aqui também tem umas figuras bem legais também de Elvira aqui, né? Essa aqui era Candy, Rock Candy, né? Acho que da NECA. Uma figura muito bonitinha. Tem uma série assim, né? De vários personagens. E essa aqui é uma Elvira muito bonitinha. Eu queria ter uma articulada de 30 centímetros, que já saíram, que eu já vi, custo, mas nunca... Nunca encontrei assim pra vender e tudo, né? Aqui tem um CD até, né? Com músicos de Elvira, né? Aqui um castiçal que acompanha este... Isso aqui na verdade foi pintado, né? Daqueles modelos que você monta e pinta, né? Tem aqui um tapete, aqui tem um sofá, né? Aliás, o sofá também foi inspirado no sofá da Vampira, né? Aqui até da caixa, acho que da Aurora, né? Ou da Polar Light, né? Uma dessas marcas aí. Eu não... Já pintei até, né, quando era garoto, assim, na década de 60, eu fiz algumas de uma marca até famosa, agora que eu esqueci tudo, né? E uns monstrinhos, mas eu não... acho que não tenho mais agora a idade, assim, pra ficar pintando e tal, até... Pra enxergar e tudo. Aí, isso aqui eu pedi um amigo e tal, que ele é até especialista e tudo, né? Só que ele errou um pouco a cor da... Fez ela um pouco meio morena, né? E tal, né? Acho que ele não tinha tinta assim mais clara e tal. Mas ficou bonito a figura, né? Ficou bem pintado e tal. Com todos os detalhes e tudo. Ele é caprichoso, né? Deixa eu ver aqui. Parar aqui que... Muito bem feito até, né? E tem assim, essa figurinha da Mystery Terror, né? Que tem vários personagens de terror. Vem numa caixinha surpresa, né? Esse eu comprei já, já estava identificado. Aqui tem um chaveirinho, né? Que vem, eu deixei até na caixinha, que era muito pequenininha, da Rocket Pop, né? E tem também essa daqui que ficou, virou até uma figura rara, né? Vou ter que importar, que não estava achando mais. Na época eu acabei não comprando, ficou bem cara até, que é do Funko Pop também. Tem essa figura aqui, que agora eu esqueci o nome da marca também, mas é muito legal. Tem até dois tipos até. Aqui tem um detalhe aqui, um crânio, né? Essas mãos se movem, né? Dá pra fazer algumas posições. E aqui tem essa figura também que é legal, que é o Burberry Red, que ela balança a cabeça. E o rosto é muito próximo, né? Da atriz Cassandra, né? Segurando uma cobrinha aqui. Vira, né? E tem também aqui esse DVD coleção Elvira, né? Elvira, Rainha das Trevas e as Loucas Aventuras de Elvira, né? Tem esse digipack aqui, né? Com os dois filmes. Mas é isso aí. Né? E tenho aqui, acabei colocando, não estava meio sem lugar para colocar, esse médico e o monstro, né? Tem aqui a cabeça do monstro, nas mãos assim, que dá para
Oscar com o Laboratório. Isso é um filme até do Abbott Costello, né? Um filme, aquela série de filmes de comédia e terror que eles fizeram, né? Esse até com o ator Boris Karloff, que não está tão assim perfeito. Eu vi até o filme um tempo atrás e tal. O filme é bem legal, né? Tem alguns até diretores, não lembro como falou, que sentiu medo nesse filme. Foi o primeiro filme de impacto, assim, de terror, quando era garoto, foi esse. Que o Boris Karloff era bem assustador, né? Ele tinha uma presença, assim, né? Impressionante, ele levava a sério. Era uma comédia, mas ele fazia o personagem bem a sério. Inclusive tem até esta... Ah, sim, eu acho que foi o Stuart Gordon, diretor do Reanimator. Tanto que ele até se inspirou um pouco para fazer aqui, tem seringa, né? Exatamente com essa cor assim, verde, assim, vibrante e tal. Né? Né? Mas é claro que o filme não é colorido, o filme é preto e branco, mas tem as fotos que saíram naquelas revistas, né, da época e tal, fotos a cores. Então, na verdade, o líquido era verde, assim, né, nas fotos e tal. Isso inspirou o Stuart Gordon a utilizar essa ideia assim, no Reanimator, um clássico cult aí que ele dirigiu, né? Bom, e aqui temos aqui outro lixo aqui embaixo do Batman, né? Tem até uma figura do Batman surfista aqui, que é bem interessante, que é do filme de 1966, ele fez uma série durante 3 anos, né? Tem até aquela coisa assim, que assim, né? Bang e tal, aquelas... E aqui tem um cartezinho aqui, ele com um joker aqui com Coringa, né? César Romero e tal, surfando e tal. E no filme é bem engraçado isso, né? Tem até a prancha de surf aqui, né? Tem até o Blu-ray aqui do filme, edição até italiana, né? Eu comprei. Foi lançado aqui no Brasil, eu comprei, né, importado e tal, vou deixar ele aqui, depois eu coloco no lugar, né. Tem esse Batman também, aliás, tem até, vão sair aqui pela Arrow Studio, umas estátuas que eu tenho vontade de comprar, que é exatamente reproduzindo a cena aquele dele surfando, muito perfeito até, deve estar saindo já para venda, né? Esse aqui, o Batman, balança a cabeça, do Darkseid, né, Cavaleiro das Trevas. Eu não sei como isso assim, até meio icônico e tal. Aqui tem, não sei se ainda funciona, se tem que trocar a pilha. Tá muito fraquinha a luz aqui, o bate-sinal, né? Pequenininho que eu tenho. A Canário, né? Que é um personagem que canta, uma crooner, né? Isso aqui do Batman também, uma das vilãs assim, do Batman. E é muito bem feitinho uma série, esse Bombshell, né, que saiu aí, acho que da Nesco, da Eka, assim, exatamente qualquer. Tem até essa figura aqui da Poison Ivy aqui também, que é muito bacana. É uma galeria de personagens femininos, assim, muito bonitas, sensuais, né. Aqui tem uma Catwoman também, da década de 60, também balança a cabeça, né. Tem uma aqui, tem Glemosa, uma miniatura metal, né, já da série de animação. Um livrinho do Batman que acompanha aquele bate-sinal. E esse aqui já é um, também da Glamosa, um Batman também da série de animação, também é bem pesadinho. Tem esse aqui, o Batmóvel. Eu até tive um quando criança, assim, na década de 60. Também é muito bem feito, as portas se abrem, capô, essas coisas. E tá pra dar uma limpadinha nele. E ele é todo de metal, né? A Guest. E é perfeito, assim, é muito legal. Tá até meio caro agora, assim, esse dia pra adquirir um desse ali. A moto, o pé lá do foi usado também no Cavaleiro das Trevas. E esse é um gift set, né, que tem Blu-rays dentro ali, daquela, né, aquele símbolo do Batman ali, um porta disco, assim, tem até uma basezinha bacana também. Aqui, um Joker também do Cavaleiro das Trevas, né? O Ledger, né? Que também é Borrow Red, né? Que também saiu, acho que na mesma época que saiu este aqui. Ali um Batman de game, né? Também bacana. E
E ali tem um Blu-ray também, tem um efeito até meio 3D, né? Vou fazer o efeito aqui agora, que é bacana ter um. Perceber os morcegos quando estivesse voando. Aqui também tem pendrive, tem várias coisas, um GIF setzinho também, tem vários itens legais, é cards e tal. E aqui também, isso aqui acho que acompanha, acho que um GIF set também, que tem uma máscara que eu usava na sala, né? É, então é isso aqui, né? Esses dois nichos que eu acabei esquecendo de mostrar quando eu vim aqui nesse quarto, né? É, também faltou incluir essa figura aqui, acabei incluindo mais tarde, né, da Court of Death, né, que, aliás, são três figuras nessa personagem, assim, como se fosse uma, as várias formas, né, como um pouco baseado na personagem também da mitologia grega, né, a Deméter, né, que Deméter não, é o melhor, assim, a outra figura da mitologia grega, agora esqueci o nome, eu coloco no insert de texto aqui, né, que ela também representa as três fases da lua, né, e as três mutações femininas, assim, dessa divindade grega, assim, que é meio sombria até, né, que aqui está relacionada à morte, né, e... Aqui é uma figura incrível, assim, daqui ela como se fosse uma rainha dos infernos também, com inclusive as almas, né, retorcidas, assim, aparecem aqui, que é uma espécie de crânio, né, e vai se transformando, né, com vários detalhes, assim, com este símbolo aqui, né, símbolo, que cada uma tem um símbolo diferente, né? Eu acabei adquirindo duas, está faltando a terceira, né? Aqui, o símbolo dela aqui, né? E temos essa daqui, que é até a mais sensual, mais próxima, mais humana, né? Assim, no sentido assim de... mas também diabólica também, né? Aqui, ela também levando as almas, assim, aqui tem até... Um crânio retorcido aqui de dor e tudo, aqui mais um outro e tal. Essa é Gilgamesh, eu lembrei o nome dela, né, que é inspirado nos jardins das oliveiras, né, que onde Jesus passa os últimos momentos, assim, quando estava ainda meditando, ainda sabendo que seria levado para o Gólgota, né? Então ela tem uma certa referência com a tradição judaico-cristã também, né? Essa ideia da morte, da punição. E aqui como se fosse, né, almas, é um, né, ectoplasma, né, das almas aqui, umas figuras diabólicas, dois diabretes aqui, que acompanham a figura, né? E a Sideshow fez várias figuras incríveis, assim, dessa personagem, né? Em estátua premium format, são, né? São lindas as estátuas, né? Essa aqui é menorzinha, né? E também é da Sideshow. Mas também tem a marca também Tibilig, né? Que também faz figuras articuladas, né? Na escala de 30 centímetros. Fez também as três personagens. São lindas também. São figuras maravilhosas, né? E aqui tem vários detalhes, né? O símbolo, né, dessa figura.
É interessante. É uma mitologia até muito bem construída, tem alguns livros, alguns quadrinhos, né? Não sei exatamente como foi a ideia, a origem dessa personagem, mas ela é muito rica em detalhes e tem outros personagens que acompanham também, né? Figura linda, né? Capacete aqui, muito associada também com a mitologia celta, né? E é uma mistura de várias mitologias, né? Linda figura. Ficou faltando incluir essas duas figuras aqui da noiva de Frankenstein. Essa figura aqui de 18 centímetros, né? Ela tem as mãos são flexíveis, as seguintes são articuladas, né? Os braços, né? Consigo fazer esse tipo de movimento nela, mas a cabeça está estática, mas é bem interessante, que a expressão dela quando ela vislumbra o seu noivo, né? Um monstro, né? Criatura encarnado por Boris Karloff nesse clássico, considerado o melhor filme de terror da Universal Studios, né? E aqui é uma roupa de tecido, né? E tem uma base, né? Com a inscrição The Bride of Frankenstein, né? Da Universal Studios lá no fundo, né? É uma figura bem muito bem feitinha, assim, os braços são uma espécie de borracha e tudo, né? As pernas também, o corpo. E aqui essa figura aqui da Mego, né? Uma figura também de... Essa aqui deve ter 20, 22 centímetros, né? Só que o rosto está verde, né? Que falam que faz a maquiagem nesses filmes que eram preto por causa da iluminação, para dar um efeito assim, uma morta, né? Então a cor da pele, da maquiagem seria verde, né? Então respeitando o que seria na maquiagem do original do filme, né? Também roupa de tecido, ela articulada nos braços, assim, de braços, assim, a perna, ela tem vários pontos de articulação, gira a cabeça, ela toda tem várias articulações. É uma figura muito bem feitinha e é parecida também com o que saiu um tempo atrás, só que era a cor da pele era branca, né? Era uma figura da Diamond Select, né? Que é algumas figuras retrôs, né? Que eu tenho até vários, assim, né? Na época eu não consegui a noiva de Frankenstein, mas agora saiu pela Mego, né? Que está reeditando essas figuras cluttered, né? Mas é muito bem feitinha também. Gosto muito dessa figura. Aliás, esse set ainda tem incluído uma caneca aqui da Chico Rei, que eu tenho até a camiseta, né? She's Alive, né? Fazer uma brincadeira com a frase famosa do Victor Frankenstein, né? He's Alive, né? Ele está vivo, aqui ela está viva, né? Bride of Frankenstein, né? É um set que eu gosto muito, tem essa figura aqui que fica no alto, né? Que eu deixo aqui em cima. Então é isso.